É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Automotivo, empresa que é referência aqui em São Paulo, na manutenção, tá? Da parte de suspensão. Por isso, você que tem um carro nacional, um carro importado, quer fazer um trabalho profissional, quer fazer a substituição de amortecedores originais, batentes, buchas, terminais, toda a parte de suspensão, você liga na SP agora, faz uma agenda e traga o seu carro numa empresa que é padrão, uma empresa que tem padrão concessionária, com qualidade, a bom preço. Você que é de São Paulo, qualquer região, liga, agenda, manda o seu carro para cá, manda através de guincho ou plataforma para fazer um trabalho profissional numa loja que é padrão. Liga agora, não perca tempo, amigão. 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Traga o seu veículo para cá e obtenha o melhor serviço no melhor preço numa empresa que é referência. SP Suspensão, vem para cá. Valeu, pessoal, até mais, tchau, tchau.